Salve, salve, rapaziada. Já sabe, né? Bora desmontar a maré. Aí, ó, Santanão. Esse polimento essa semana aí ficou zero. Bora mexer aí na maré. Arrancar o painel dela fora. Já arranquei a interna toda. Tô começando a desmontar o painel aqui. Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando e o porquê que eu tô desmontando. Aí, ó, já comecei a desmontar. Coisas fáceis, sem segredo nenhum, né? Parafusinho de boa. Só tô vendo agora para tirar esse airbag. Eu nem sei se tem airbag, alguma coisa aí dentro. E vamos arrancar esse painel fora aí para retirar o radiadorzinho do ar quente e verificar como é que é o negócio do ar condicionado. Fazendo isso, vou fazer uma limpeza atrás ali e vou deixar pronto para passar manta asfáltica nessa frente toda aí. E também vou passar manta asfáltica e fazer o sistema acústico do carro todo. Quem lembra aí, eu tirei a interna toda e pintei de preto, né? Ia deixar o carro estilo racing, mas acabou que teve mudança de plano no carro aí e comecei a usar um pouco o carro esses tempos aí. E é uma bosta para usar de boa, sabe? Quando tu anda moendo é muito bom. Legal demais, a sensação é boa, a vibração que o carro passa, o ronco, tudo mais, é legal demais, mano, muito top. Mas, quando tu vai andar de boa, é uma barulheira desgraçada. E aí eu comecei a pegar nojo, sabe? Aí o que eu vou fazer? Vou passar manta asfáltica em tudo, fazer a questão acústica, outras mantas, colocar os apliques dela de volta, visando o menos de barulho possível. Vou trocar os forros de porta, que eu tenho um quebrado lá já. E vou colocar a manta aqui nas portas também, para deixar silenciosa. No teto, na tampa traseira, em tudo aí, para deixar ela mais silenciosa. E conseguir usar o carro um pouco mais de boa, né? Então, para não me incomodar tanto, vamos dizer assim, né? Não tô focando muito em porque eu preciso que o carro seja 100% silencioso. Mas vamos fazer isso aí para deixar top. Eu vou ver como é que eu faço para tirar isso aqui e já passo para vocês aí. É isso aí, ó. Muito trampo, tá? Muito trampo. Não precisei tirar o negócio do airbag lá, que era aqui no canto. Eu soltei os parafusos que ficam na lateral, um lá em cima, outro aqui embaixo, lá em cima e embaixo também. Alguns aqui no meio, mas é bem poucos parafusos que segura. Aí saca o painel todo. Aí vem uma armação, que daí ela vai presa, tanto que a armação estava solta, tinha poucos parafusos, tinha 2 parafusos segurando ela só. Para o painel também, tinha bem poucos parafusos, agora tá tudo fora. A caixa de filtro de ar central, que eu queria já tirar faz tempo, tá ali no chão. Essa aqui é a armação, se eu não me engano esse aqui é do ar quente, porque dizem que ele é o mais fácil de tirar. O do ar condicionado tá aqui dentro, que é na localização dele, eu acho que é o do ar condicionado, ele fica bem aqui. Olha a sujeira que tinha aqui dentro. Esse carro não vai mais ter ar-condicionado, tanto que já não tinha. Até tirei o coletor de admissão para ter um acesso ali, nos furos ali, ó. Mas não vai precisar mexer em nada, nem precisava ter tirado. Essa caixa aqui também, ó. Ó a sujeirada que tinha dentro. Então vou desmontar tudo isso aí, arrancar o ar-condicionado ali, lavar tudo isso aí bem lavadinho, deixar limpinho, cheiroso. Tá um cheiro de mijo de rato isso aí, tá foda. Aí vou limpar um pouco aqui dentro, limpar ali também, tirar essa manta. Vou colocar aquela manta asfáltica em tudo primeiro. Depois vou voltar com essa manta ali, depois de lavar ela. Colocar essa manta, fechar todos os buracos que possam ter aqui. Fechar todos os buracos do chão. Passar manta asfáltica em tudo. Depois vir com esse feltro. Passar em tudo no chão, aqui nas portas, no teto, tudo. Deixar o bagulho filé, para não ter perigo de entrar mais nenhum bicho dentro do carro. Vou soldar também esse suporte aqui do lado de lá, que ele fica rangindo. Vou dar uns pingos de solda nele para deixar ele mais travado, parar de se mexer. E é isso aí. Você tá doido, cara. Que trampo desgramado. Aí, ó, quero ver eu montar isso aí depois. Mas acho que até dezembro tá de novo a baratinha. E é isso aí. Tirar esse sensorzinho aqui, pra ver se ele passa ali. E
desmontar o resto disso aqui, mostro pra vocês. Hoje provavelmente já vou dar uma lavada boa nisso aí. E deixar cheirosinho, guardadinho, pronto pra ser montado mais pra frente. Esse final de semana aí, provavelmente eu vou começar a fazer o trampo da manta asfáltica. E aí conforme vai saindo o vídeo aí, vocês vão vendo como é que vai estar ficando o negócio. Mas vai dar boa. Aí a desmontada. Tem muito parafuso, cara. Tem parafuso escondido. Tipo, tem um parafuso aqui no fundo. Se não me engano, aqui tem um. Do outro lado lá também vai ter um aqui. Mas olha só que sisteminha legal. Aqui as aletas que funcionam. Fecha e abre. Pô, que legal, cara. Tudo pra vedaçãozinha mesmo. Ele é molinho. Pô, que da hora, cara. Os ratos estavam comendo aqui, ó. Ou tava derretendo? Já estava derretendo, hein? Hein? Mas, pô, muito legal, mano. Bem legal mesmo. Aqui vai o ar frio, acho. Não, aqui vai o ar quente. O ar frio vai lá. Pô, que da hora. Então é isso aí, ó. Já que mexi lá dentro, já aproveitei e tirei a caixa de bateria, tudo aqui. Vou trocar esses cabos aqui também. Passar todos os cabos que eu tinha na minha branca. Vou botar a bateria no porta-mala. A interna ficou assim, ó. Sem painel, sem nada. Tirei aquela manta que tem aqui na frente. Ela vai presa nesses pinos aqui, ó. Por umas... Eu não sei se vai ter nenhuma aqui. Eu tive que quebrar algumas para tirar. Porque não saía certinho. Ela é bem chatinha de tirar. É umas porquinhas de plástico. Mas não vai fazer falta alguma. Qualquer coisa eu vou botar elas ali. Qualquer coisa eu dou um jeito. Passo uma colinha na manta para ela ficar grudadinha. E já era também. O que eu vou fazer agora é deixar o carro aberto. Pelo menos uns 5, 10 minutos aí. Porque tá um cheiro de mijo de rato muito forte dentro. Muito forte. E vou passar a manta asfáltica, né? Primeiro eu vou passar um pano. Depois a manta asfáltica. Essa aqui é a manta que tava. Essa aqui é as porquinhas, ó. Aí, ó. Ela era pra ser rosqueada, mas não é muito rosqueada, não. E vou passar um paninho, vou passar uma manta em tudo isso aí. Vou ver como é que vai ser pra funcionar, né? Como é que funciona essas mantas. Passar nela na frente inteira. Aí já vem com essa manta ali. Só que eu acho que eu vou lavar essa manta primeiro. Só quarta-feira vai chegar os produtos. E vou vir limpando e passando a manta asfáltica. Vai ficar top. Essa aqui é a manta asfáltica. Ela vem com uma chapinha de... Chapinha não, uma folhinhazinha de alumínio também. Com colinha. Não cola muito, provavelmente eu vou ter que esquentar ela com soprador. Eu não tenho soprador, eu vou usar o secador de cabelo. Pra colocar lá. E eu acho que vai dar uma diferencinha já. Isso aqui com mais aquela manta na frente vai ficar bom. Mas o que mais vai ajudar vai ser na parte de baixo ali do carro, junto com as outras mantas ainda que eu vou colocar. Bora lá. Isso aí, passei um paninho com desinfetante ali, com líquido para limpeza. Ficou assim, já limpinho. Agora é só pegar a manta e começar a colocar aí, para ver como é que vai ficar. Aí, ó, já comecei a passar a manta. Bem picotadinho. Certo seria se conseguisse fazer a manta de um jeito só, mas falta técnica, mas aqui já vai ajudar bastante. Depois só vim passar uns mais fininhos para dar uma melhor tampadinha, mas já vai dar uma boa diferença. Parte de baixo aqui com menos cortes, mas onde chega, onde tem muita ondulação, não tem muito para onde correr. E é isso aí, já está escurecendo e logo logo vou ter que deixar para amanhã fazer o resto. Mas eu acho que vai dar para terminar aqui a parte da frente dela e vai ficar da hora. Então é isso aí, rapaziada. Para quem ficou até o final do vídeo, muito obrigado. Curte aí, se inscreve no canal e comenta aí se vai ficar bom ou não vai. Eu acho que vai ficar bom. Então vai ter mais uns 3, 4 vídeos aí até acabar. Talvez um pouco mais, porque é um trampo bem demorado. Mas vai ficar legal. Então esse foi o videozinho aí.
Agora vai demorar um pouco aí para me postar, porque tem que comprar mais manta, tem que fazer os outros esquemas ali para começar a fazer a montagem da interna do carro, né? Mas até dezembro ela anda. Então fechou, valeu, tamo junto.